Vamos aplaudir, gente, a comissão de frente da Dragões do Centenário da Vila Bom Gosto. É isso aí, é o Milton, é o Henrique, o Enéas, Luiz Carlos e Valdinei. Fazem parte da comissão de frente da Dragões do Centenário e da Vila Bom Gosto. Dragões do Centenário, que tem como seu dirigente o Mestre Ferreira. E Vila Bom Gosto, que tem como dirigente o Eduardo Bosson. A diretora é Isolina. Fazem parte Maria Patrocínio, Maria Franchini, Esmeralda, Zuleide, Nadir, Luísa, Isabel, Neide e Zenaide. Diretora, Dona Geni. Vamos aplaudir a ala das baianas, passando, chegando em nosso palanque, a Maria Patrocínio, Maria Franquina, Esmeralda, Zuleide, Nadir, Luísa, Isabel, Neide, Zenaide e Dona Geni. Olha aí a Dona Geni sambando na avenida. E já se aproximando também, o destaque Daniel. É isso aí, gente. Ala das baianas da Vila Bom Gosto. De parabéns, o Bostão. De parabéns às baianas. A Dona Maria, a Dona Esmeralda, Zuleide, Nadir, a Dona Luísa, que completa 16 anos de avenida. A Isabel, a Neide, a Zenaide e a Dona Geni. É isso aí, gente. Vamos aplaudir, que elas estão sambando no pé. E também, se aproximando, porta-bandeira e mestre Sara Mirim, o Leandro e o Flávio, a Zilda e o Nery. É o nome da moça aqui, ó. É o nome da moça. A irmã do Jacaré, gente. Ela ganhou no grito, gente. E se aproximando, Daniel, o destaque. Vamos aplaudir, gente. E também o Joãozinho, nosso decorador, e a Débora. É isso aí, gente. Cumprimentando o povão na avenida, o Joãozinho e a Débora. Thank you.
destaque, é o destaque da Dragões do Centenário da Vila Bom Gosto, cumprimentando o povão na avenida e sambando. Olha aí as fascistas mirim, dando o seu show de samba na avenida. É a Michele, sambando, sambando no pé, cumprimentando o povão da avenida. A rainha da bateria é a Letícia, princesa, Michele, Damaris, Dorandi, Maiane, Maíra e Maiara, o mestre da bateria, o Nardão. É isso aí, filho, deixa cair! Alô, bateria, minha dona de ouro! Chegamos! Let's go.
Prefeitura de Aguaí está promovendo um choque de gestão, concorrendo a prêmios na área de empreendedorismo e desenvolvimento. Aguaí desponta como líder na região em geração de emprego e renda. Para qualificar, trouxemos ETEC, SENAI, SENAC e Espaço do Empreendedor. Para empregar, trouxemos o PAT, Posto de Atendimento ao Trabalhador. Para atrair indústrias, a Prefeitura comprou uma área de 15 alqueires para o Distrito Industrial 2. Isto é trabalho sério, o seu imposto bem aplicado. Prefeitura de Aguaí, novas atitudes, grandes resultados. Assim, é a Camila, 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 é a
o seu troféu de participação. É isso aí, Ferreira. Você recebendo o seu troféu em nome da Vila Bom Gosto. E o Ferreira recebendo o seu troféu em nome do Dragões do Centenário. É isso aí, deixa cair. Prefeitura de Aguaí está promovendo um choque de gestão, concorrendo a prêmios na área de empreendedorismo e desenvolvimento. Aguaí desponta como líder na região em geração de emprego e renda. Para qualificar, trouxemos ETEC, SENAI, SENAC e Espaço do Empreendedor. Para empregar, trouxemos o PAT, Posto de Atendimento ao Trabalhador. Para atrair indústrias, a Prefeitura comprou uma área de 15 alqueires para o Distrito Industrial 2. Isto é trabalho sério, o seu imposto bem aplicado. Prefeitura de Aguaí, novas atitudes, grandes resultados. Olha que simpatia! É a rainha da escola! Bruna, Fátima, Andressa e Vanessa, é a comissão de frente da Malapronte da Vila Nova. E logo a seguir, a rainha da escola é a Vivian. Vamos aplaudir.
Maltices, a rainha da escola, a Bíblia, passando em frente ao nosso palanque, desfilando com sua graça, com sua simpatia. Bíblia, a rainha da escola. E já se aproximando, a bateria que tem no comando Regis, a bateria que tem no comando o Fernando. Olha aí, sambando no pé. Olha as crianças sambando no pé, gente. E também se aproximando os destaques. Fernando e Marília sambando no pé. É isso aí, gente. Das estrelas, as crianças, esse é o futuro da nação, sambando no pé, gente, vamos aplaudir a ala das crianças, a ala das estrelas, vamos aplaudir os destaques, a Fernanda e a Marília sambando no pé, e também já se aproximando, a Joana e o Longo, mestre Sala e porta-bandeira, também sambando no pé e cumprimentando o povão na avenida. Olha a mala proteger! Bora acabar! Deixa cair, Nardão! Aproximando do nosso palanque, o mestre Sala e a porta-bandeira, Joana e Longo, cumprimentando o povão na avenida. É isso aí, gente. Vamos aplaudir o mestre Sala e a porta-bandeira. É Joana, é Longo, sambando no pé. E se aproximando a bateria nota 10, a bateria do Fernando, a bateria do Regis. Trazendo para vocês... A mala pronta! A luta pronta! Não deixa cair! Ai! Deixa cair, deixa cair! Deixa cair nessa cidade! A luz do brilho dos seus olhos, mostrando toda a sua liberdade! Liberdade, eu quero vir, passando toda essa euforia! Ai! Hoje a noite é de festa, a estrela que ilumina é a nossa alegria. A mala pronta traz um mundo de esperança pra gostar dessa criança que você já foi um dia. Quero ver, quero ver! Vai, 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 que eu quero ouvir! No vira, vira, mala pronta vem aí. Vem, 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 que a vida é bela, tá com seu sonho na bandeira amarela. Vai, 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 que eu quero ouvir. Vem, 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 que a vida é bela. Pega os seus olhos, da casinha amarela. E quem não sou eu, quem não me assiste? Quem não botou a ser criança? É ser a esperança. E vem, vem, que eu quero ouvir. Eu tive sonho um dia. Vamos aplaudir, gente! Pra dona da Tatia. Vai, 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 que eu quero ouvir. No dia vira, bora pronta, vem aí. Vem, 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 que a vida é bela. Traga os seus sonhos da minha amarela.
Prefeitura de Aguaí está promovendo um choque de gestão, concorrendo a prêmios na área de empreendedorismo e desenvolvimento. Aguaí desponta como líder na região em geração de emprego e renda. Para qualificar, trouxemos ETEC, SENAI, SENAC e Espaço do Empreendedor. Para empregar, trouxemos o PAT, Posto de Atendimento ao Trabalhador. Para atrair indústrias, a Prefeitura comprou uma área de 15 alqueires para o Distrito Industrial 2. Isto é trabalho sério, o seu imposto bem aplicado. Prefeitura de Aguaí, novas atitudes, grandes resultados. Vem, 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 que a vida é bela, vamos ser sonhos, vamos
A fantasia e a esperança em seu direito é nossa vida. Vira, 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 vira
bateria eu também. Obrigado, Zé. Isso é bala pronta, hein? Realização. Prefeitura de Aguaí. Novas atitudes, grandes resultados.